E aí galera, meu nome é Matheus Teixeira, sou proprietário desse Fiat Mobi 2016. O Fiat Mobi foi meu primeiro carro, comprei ele em outubro de 2016, zero quilômetro, visando um projeto diferenciado. Até então não tinha visto nenhum Mobi rebaixado. Nesse carro foi instalado um kit de suspensão ar com bloco de 8mm e compressor Vier. Os amortecedores dianteiros são menos 10 e os traseiros menos 8 com ponta de eixo. As rodas são aro 15 tala 7, pneus 165/40. O próximo passo do projeto é fazer o porta-malas personalizado com hardline. Queria agradecer ao Matheus Santos da MS Suspensões e Eduardo da Nota 10 Suspensões, que viabilizaram o projeto. Queria agradecer também a 7008 Filmes por ter mostrado o meu projeto diferenciado. 7008 Filmes, um canal diferente como o meu carro.